Tô. Aqui. Já tem. Então fica aqui. Don't you think that it's boring how people talk? Making smart with their words again. Well, I'm gone. Fala, meu povo, muito bom dia, muito boa tarde, muito boa noite. Tô querendo brigar, é? Como vocês estão? Vocês estão bem? Quanto tempo não? É, eu vi. Dei uma sumidinha, né? O importante de quem me segue no Instagram é que vocês já sabem o que aconteceu. Quem me segue no Instagram já sabe. Então você que não me segue, segue aí, @petsnanet. É bom você seguir, porque daí você, caso eu suma de novo, você vai ficar sabendo por que eu sumi. Por que que eu sumi? Apesar que eu já até falei em alguns vídeos aqui, acho que no vídeo do ovo jurássico, eu falei que eu tava sem editor de vídeo e eu não tava conseguindo trazer vídeo pra vocês. Eu até tentei gravar e postar vídeo direto, sabe, sem edição, essas coisas assim. Só que de vez em quando eu batia o dedo no celular ou o celular parava de gravar sozinho e aí não dava pra mim emendar outros vídeos. Ficava ruim. Apesar que eu podia editar pelo celular, só que quando a gente acostuma a editar pelo computador, alguma coisa assim, é chato voltar a editar pelo celular, porque as coisas não ficam tão bem editadas quanto antes. Mas enfim, eu tava juntando dinheiro pra comprar um editor de vídeo. E quando eu consegui o dinheiro, minha prima viu os comentários de algumas pessoas no Instagram e viu que eu tava respondendo o povo falando que eu tava sem editor de vídeo. Porque o que aconteceu? Meu computador deu pau e ele pediu pra atualizar. E quando ele terminou de atualizar, ele reiniciou o computador, né, pra instalar as atualizações do Windows. E quando ele voltou, ele já começou a demorar pra ligar, demorar pra ligar, demorar. E por fim eu acabei perdendo muitos programas do meu computador. Alguns jogos, um simulador de voo, que é de helimodelismo, que eu já falei que eu vou trazer um vídeo pra vocês no helicóptero. Ainda não fiz, não gravei, mas vou trazer. Perdi o editor de vídeo, perdi muita coisa. Até mesmo o Google Chrome, navegador de internet, eu acabei perdendo, enfim, perdi antivírus, perdi muita coisa. E aí eu mandei num rapaz, ele formatou pra mim. Tentei instalar o editor de vídeo de novo e não consegui. Não consegui. Por fim, a prima viu lá, né, a mensagem. Falando nisso, obrigado, sim, obrigado, Di. E o Diego, o marido dela, que eu não sei o que ele é exatamente meu, acho que é primo, né? Ele casou com a minha prima. E ele me ajudou, conseguiu instalar um pra mim. Então eu não precisei comprar, consegui economizar. E com isso, eu vou... Deixa eu limpar aqui. Aqui aparece melhor. Aí, ó. Eu vou limpar esse lugar aqui, o forninho. Eu vou limpar aqui embaixo. Como eu já falei em outro vídeo, aqui eu vou fazer o... Ah, foi a galinha lá. Eu achei que foi a Pink. Eu falei, mas a Pink nem veio. Pra que aconteceu esse barulho de arranhar madeira, essas coisas assim? Mas foi a galinha ciscando. Eu vou limpar aqui. Vou começar a gravar, inclusive. Eu não tava nem gravando porque eu não conseguia... Eu podia ir gravando e depois, quando eu conseguisse o editor de vídeo, eu ia simplesmente editando e postando pra vocês. Mas eu optei por não gravar nada, eu tava meio desanimadão também. E... enfim, agora voltamos. Com força. Aí, com o dinheiro que eu economizei do editor de vídeo, vai dar pra fazer a casa dos porquinhos da Índia aqui mais rápido, né? Eu achei que ia demorar mais tempo. Eu teria que juntar o dinheiro, mas vai dar certo. Deixa eu virar a câmera. Pera aí. Prontinho. Gente, queria pedir pra vocês, se puderem, deixa aquele like pra tá ajudando. Agora com a quarentena, a monetização caiu, né? E como eu fiquei bastante tempo longinho,
ajudou a cair mais ainda. Vamos pegar aqui a ração das galinhas. Não, vou ter que fazer o contrário, peraí. Assim, meu copo aqui, pronto. Aí dá pra levar. Vou mostrar as galinhas. As galinhas. Eu, no vídeo passado era um vídeo velho ainda, né? De quando eu fui buscar as galinhas. E já faz tempo que elas estão aqui em casa, na verdade. Olha só, já nasceu até pintinhos. Filhotes delas. Deixa eu colocar aqui, peraí. Tirar esse aqui, que eu vou levar lá pra dentro do galinheiro. Esse aqui eu vou dar pra eles aqui. Deixa eu abrir aqui. Vou colocar aqui. Olha aí. Nasceu um branquinho. Alguns. Não é perdiz. O Bruno já me corrigiu o nome certo, mas eu não sei. Eu não lembro agora. Não vou pausar o vídeo para ver o nome. Depois, em outro vídeo, eu volto falando para vocês qual era o nome correto para se usar aqui. Mas eu não lembro por agora. É. Nasceu um pretinho só. Um negro, um branco e os outros tudo normalzinho. Tem um ali, parece que tem topete de osso. Esse aqui. Vou pegar ele pra ver. Ah. Eles têm. Não tem uma semana, gente, esses pintinhos aqui. Nasceram faz pouco tempo. É, ele tem um topetinho de osso. Porque a câmera não tá focando. Ah! Vambora. Meio marronzinho. Pronto, já coloquei comida pra eles. Vamos lá pra dentro do galinheiro agora. Deixa eu abrir aqui. Filhas. Deixa eu entrar. Não é pra vocês saírem, não. Eita, nós. Calma. Deixa eu passar. Deixa eu colocar um pouquinho. Deixa eu tirar a porta. Essa porta aqui eu coloco à noite para eles não tomarem muita friagem, apesar que eles dormem todos juntos. Deixa eu tirar o coxo daqui. Vamos virar para sair a sujeira. Pegar ação, vamos pôr para eles, eles já vai tudo comer. Tem ovos, temos ovos. Vamos pegar os ovos ali. Ui. Dois ovitos com um cocôzinho. Demoramos, mas lava depois. Nós estão voltando a botar agora. Vou colocar pra cá. Vou pegar outro copo aqui. Vamos colocar tudo junto. A gente pega as madames aí. O certo seria eu levar elas lá fora, né, pra mostrar pra vocês. Essas duas eu trouxe lá do Bruno. A azul, e não é perdiz prata, né, é um outro nome. Mas, ah, na verdade eu vou pausar o vídeo assim pra ver, peraí. Fui lá ler, é Birchen prata. Não sei exatamente a pronúncia, vou deixar escrito aqui na tela pra vocês. Mas é essa, que seria essa aqui. Aquela outra que a gente fala que é perdiz dourada. Olha essa daqui, que coisa linda. Não é perdiz dourada também, é Birchen dourada. Não sei se é assim que pronuncia, tá? Tipo essa aqui também. Essa daqui já era minha, né? Aí aquela ali veio do Bruno, essa daqui veio do Bruno também. Essa aqui também veio do Bruno, né? Mas é que já tava aqui mais tempo. Essa daqui também veio do Bruno. Só que ela tava bem mais limpinha. Agora ela já tá vendo que com a cabeça um pouco manchada de terra, porque choveu e ela foi ciscar e tal, e tá um pouco manchada, mas olha como ela tá bonita. Uma coisa linda. Essa daqui veio do Bruno, né? A azul. A negra. Olha o topetão dela. O galo. Birchen dourado. Acho que é isso, né? Ou é só dourado? Acho que esse é só dourado, hein?
Vou confirmar com o Bruno depois, não lembro. As galinhas brancas, nossa, até brilha, olha. Jesus, aí câmera, arruma. Dependendo da ISO aqui, o negócio fica como? Doidão. Ah, esse galo creme aqui também é bonitão. Só que agora ele tá de costas pra nós. A minha, essa aqui, gente, eu até falava perdiz prata. Mas vocês viram no vídeo, né? Ela não é perdiz prata. Ela é só prata. E não seria perdiz prata também. Seria birchen prata. Mas ela não é. Ela é só prata mesmo. Perdiz prata é assim, ó. Essa aqui é prata. Que não é perdiz, né? Esquece o perdiz, Henrique. Tudo bem. A gente vai acostumar ainda. A minha. Essa aqui já era minha. Coisas lindas. Estão todas comendo. Todas comendo. Eu não tô todas não, tem azul aqui. Olha só, a melão falando errado pra vocês. Agora aqui em casa que nasceu aqui da chocadeira aquela vez dos primeiros, gente. Só tem o galão aqui, birchen. Não é perdiz, né? E a galinha que tá lá chocando não, cuidando dos pintinhos. Ela nasceu aqui em casa, aquela galinha creme. O resto nasceu tudo lá no Bruno. Mas são os ovos do Bruno, né? Esse galo aqui que eu coloquei na chocadeira são ovos que veio lá do criatório, sei lá, do Bruno. Então, são todas do mesmo raça, mesmo padrão, na verdade, né? Só falo mesmo que uma é daqui e outra de lá, mas todos são de lá, afinal de contas. Só que uns estão há mais tempo aqui e outros não, né? No caso, essa seria a primeira geração. Aí essa aqui seria a segunda que veio de lá. E as outras agora, terceira. Essa daqui é da segunda também. O topetão que ela já tem a barba, ó, tá vendo? Ela é da segunda, essa daqui já é da terceira que veio de lá. Essa daqui é da segunda também, que é a prata. Ela tem barbona também. Ela tem o topetão. A azul já é da terceira. Esses dois galos são da terceira. Mas é isso aí. Beleza, meu povo? Hoje foi mais pra dar um... mostrar como é que tava as coisas aqui. Olha os dois lá. Bonitões. Eu tive que voltar... deixar a cerca elétrica ligada. Ah, tem que sair ali pra vocês verem. Pera aí. Eita, tira o zoom, senão vocês vão ficar doidos. Aqui, ó. Tá vendo? Tá ligada. Se encostar aqui agora eu tomo choque. Porque Dona Pantera, né, Dona Pantera? Ela veio aqui, ela cavou. A grama já até voltou um pouco, mas ela cavou aqui. Aqui vai dar pra ver. Eu joguei uns ovos aqui, né, mas... e acabei jogando algumas coisas, mas aqui esse buraco foi a pantera que fez, ela tava cavando pra cá também. Aí não teve jeito, tivemos que... aí vai tomar choque. Tivemos que acender de novo. Acender não, ligar a cerca elétrica. Ô, dois! Coisa feia. E tome, tome. Ei, lasqueira. Eita, agora fica bravo. Meu povo, vou ficando por aqui. Tem pet novo aqui em casa, mas eu ainda vou fazer um vídeo de apresentação dela pra vocês. Ela não tem nome ainda. Vocês vão me decidir, vão me ajudar a botar um nome dela, caso eu não tenha pensado num nome legal. Até quando eu gravar um videozinho com ela. Fechou? Só aquele abraço. E até o próximo vídeo. Fui!